52 anos depois do golpe militar, o Brasil sofre um outro tipo de golpe. Está começando o Diário do Centro do Mundo. O MST, Movimento Sem Terra, é um dos movimentos sociais mais importantes do país. Nós fomos conversar com João Pedro Stedlin. Bom, estamos na iminência aí da possibilidade do impeachment da presidenta Dilma. Qual vai ser a reação do MST? O MST já vem participando há muito tempo, né, da construção da Frente Brasil Popular. E é no bojo da Frente Brasil Popular que nós articulamos todas as ações, seja de propaganda, seja de mobilizações, na defesa da democracia, na defesa do mandato da presidenta Dilma e contra o golpe. E depois estamos preparando uma espécie de vigília naqueles dias da votação final. Passando o impeachment, tem alguma orientação específica? Passando o impeachment, eu acho que a luta vai se acirrar. As razões dessa crise são muito profundas. Tem nada a ver com o governo Dilma. Faz parte do contexto internacional da crise do capitalismo, faz parte da crise dessa forma de falsa democracia burguesa em que as empresas sequestraram o direito do voto e produziu esse congresso que não tem nada a ver com a sociedade brasileira. Então, na nossa avaliação, independente do resultado do dia 29 de agosto, a crise vai continuar. Sim. Por um longo tempo. Então, os movimentos populares, seja da Frente Brasil Popular, seja da Frente Povo Sem Medo, seja da Frente de Esquerda, nós precisamos seguir nos articulando e atuando nos vários espaços. Com a Dilma, ela terá que apresentar um novo programa de governo. Se ela voltar, terá que vir com um novo ministério em diálogo com a sociedade, com um novo programa econômico. E se os golpistas se consolidarem, pior ainda, nós teremos que fazer uma luta, então, para defender os direitos, para impedir toda essa avalanche que os capitalistas já estão expondo publicamente, que querem utilizar o governo para reimplantar políticas neoliberais, que no fundo é uma tentativa deles se apropriarem dos recursos naturais, tipo petróleo, tipo água, biodiversidade, ou os recursos públicos, para as empresas saírem da crise. Essa tentativa dos golpistas de voltar com um plano neoliberal que até o FMI já abandonou, o neoliberalismo está fadado ao fracasso, ele só vai aumentar as contradições. E eles sabem disso, por isso que eles querem fazer rápido. Então vê como eles articulam a base parlamentar deles, ó, já está para as últimas votações o projeto da privatização do pré-sal. Porque eu acho que se se consolidar o golpe e o plano neoliberal, as contradições vão se acirrar muito. E inclusive as contradições dos casos de corrupção do governo Temer, que atinge ele, inclusive. O Odebrecht disse que entregou 10 milhões em dinheiro vivo para o Temer e a imprensa esquece. Mas isso vai vir à tona, os 10 milhões do Temer, ou seja... Os 23 do Serra. Os 23 milhões do Serra, os milhões do Aécio, o caso de Furnas. Se o golpe se legitimar, infelizmente, no final do mês... Isso não significa que o governo Temer é um governo perene. Eu acho que a burguesia tende, inclusive, a derrubar o Temer no ano que vem e trocá-lo pelo Meirelles. O MST invadiu uma fazenda... Ocupou. Uma fazenda de um sócio do Temer. Não, a fazenda é dele. Não está no nome dele. Não está no nome dele. Tem um testa de ferro. Como é que você... E duvido ele desmentir. Como é que você chegou lá? Ah, porque todo mundo na região de Bauru sabe. Ah. De quem é aquela fazenda? É do Temer. De um monte de coisa de campanha campo do Temer. Campo de aviação. Ah. Ele desce de helicóptero. As pessoas veem as festas que ele faz lá. Só está no nome registrado em cartório num tal de Coronel Lima. E todo mundo sabe, em Santos, que esse Coronel Lima administrava setores do Porto de Santos. Quem quiser tirar as conclusões, que tire. E não te parece muito estranho que se a fazenda fosse de um coronel aposentado da PM, que tem 72 anos, para que o INCRA, já sob controle dos golpistas, em 24 horas mandou o superintendente do INCRA ir lá negociar com os ocupantes? O que vocês querem aí para sair?
Aí a nossa turma disse: não, nosso objetivo é justamente denunciar que essa fazenda tem origens duvidosas. A sociedade brasileira gostaria de saber de onde é que vieram os recursos que um coronel aposentado da PM de São Paulo consegue tanto dinheiro. Mas se o Sérgio Moro é tão zeloso dos bens públicos e da democracia, está aí uma boa pauta para ele nos dizer qual é a origem dos recursos. Eu quero paz e democracia. Mas eles não querem, nós sabemos brigar também. Sobretudo quando o João Pedro Estédio colocar o exército dele do nosso lado. Quais são as três maiores mentiras sobre o MST que rodam por aí? Primeiro que nós somos financiados pelo dinheiro do exterior. Não? Segundo que os assentamentos do MST são favelas rurais. Nós temos um assentamento no Rio Grande do Sul, por exemplo, que é a cooperativa lá no município de Santa Rita, que em 36 famílias, trabalhando coletivamente, eles têm um frigorífico de abate de carne, eles alimentam por ano 700 mil pessoas. E eles continuam dizendo por aí que os assentamentos do MST são favela. É claro que nós temos muitos assentamentos ainda com pobres, que passam dificuldades, mas mesmo assim, a situação de vida deles mudou completamente em relação a quando ele era sem terra, quando ele era peão. Porque num assentamento, por mais difícil que sejam as condições, ele tem comida o ano inteiro, porque é só ele plantar, né? Ninguém passa fome. Ele tem trabalho o ano inteiro. Ele tem escola para todos os seus filhos. Não? E ele tem uma casa boa. Me dizem qual é o bairro de São Paulo que tem essas quatro coisas. Não? Então, o assentamento é a redenção, é a libertação do peão. E tá o mito do exército do Estégio? Isso aí o culpado é o Lula, viu? Já que estou falando para a TVT. Que num ato que nós fizemos de apoio à Petrobras, os petroleiros lá no Rio de Janeiro, um ato muito bonito, onde estava eu e o Lula, na minha fala eu disse para os petroleiros: podem contar com o MST. Nós estaremos nas filas com vocês para qualquer batalha, porque a Petrobras não é só de vocês. Vocês trabalham na Petrobras, a Petrobras é nossa, é de todo o povo. Bom, aí o Lula, numa forma retórica, foi o último a falar, falou: bom, petroleiros, agora vocês estão salvos, porque até o Stedley botou o exército dele aí. Pronto. Aí a imprensa, né, tava a Globo transmitindo, a Globo News, pegou aquilo, e aí a direita, né, veio para cima: cadê o exército, cadê o exército? E a terceira, o terceiro mito? A terceira é aquela história de que o MST tem um programa ideológico próprio nas suas escolas. Todo sistema escolar que existe nos assentamentos e no MST é o sistema público. O que que o MST procura fazer? Primeiro, estimular que haja também escolas pré-infantil, porque daí é a maneira da mãe continuar no trabalho produtivo, senão ela tem que ficar cuidando das crianças até os 6 anos. E a outra, que nós fizemos convênios com as universidades para preparar melhor o professor. Isso é o que o MST faz. É estimular, pressionar o governo para criar políticas públicas que preparem melhor o professor. Entendeu? Aí a direita diz: o MST está ideologizando o professor. Escola sem partido. Escola sem partido, todo esse debate, né? Então, essa é a nossa luta de classes própria. O destino de Dilma Rousseff está nas mãos de 81 senadores na reta final do impeachment. Nos últimos dias do golpe, o voto de cada um deles vai determinar se o país ficará nas mãos de Michel Temer ou se a democracia sobreviverá. Um terço do Senado Federal responde a acusações ou suspeitas de práticas criminosas. Ou seja, pelo menos 24 parlamentares ficha suja julgarão uma cidadã honesta. Conheça os atores principais do golpe de 2016 no Senado. Renan Calheiros, PMDB. O presidente do Senado, sozinho, tem 11 inquéritos de investigações abertos contra ele. Renan
é acusado de ter recebido 2 milhões de reais de Alberto Youssef para não abrir a CPI da Petrobras na Lava Jato. Na Operação Zelotes, estaria metido num esquema estimado em 46 milhões de reais. Recentemente, Renan apareceu em grampos do ex-presidente da Transpetro, Sérgio Machado, falando em acordo para encerrar a Lava Jato. Este é o presidente da casa que está julgando a presidenta da República por pedaladas fiscais. Renan, atualmente, é o segundo na linha de sucessão de Temer, depois da morte política de Eduardo Cunha. Romero Jucá, PMDB. Ex-ministro do Planejamento de Michel Temer, foi um dos 9 integrantes do governo interino com pendências na justiça. Ex-líder dos governos Fernando Henrique Cardoso, Lula e Dilma no Senado, Jucá responde a 3 inquéritos por crimes contra o patrimônio, de responsabilidade, falsidade ideológica e eleitorais. Outro inquérito verifica se Romero Jucá e familiares usaram laranjas na compra de uma TV em Boa Vista. O senador nunca esclareceu nada. Aécio Neves, PSDB. Citado na Operação Lava Jato pelo menos 5 vezes, o adversário de Dilma Rousseff nas eleições de 2014 já falava em abrir processo de impeachment logo depois de sua derrota. Um dos delatores, o empresário Fernando Moura, falou que Aécio recebeu pelo menos 1/3 das propinas da lista de Furnas, escândalo que estourou na época do Mensalão, com denúncia de Roberto Jefferson. Nos grampos de Sérgio Machado, Aécio Neves é apontado como um dos primeiros políticos do PSDB que seria prejudicado em futuras delações premiadas. Fernando Collor de Mello, PTC. Único presidente até o momento condenado num processo de impeachment. Foi absolvido pelo Supremo Tribunal Federal em 2014. Collor já tem novas denúncias contra si na Operação Lava Jato. Desde o final de 2015, é acusado de receber uma propina de 26 milhões de reais paga por Alberto Youssef, Paulo Leone Ramos e Ricardo Pessoa, da UTC. Fernando Collor diz que a investigação da Procuradoria-Geral da República é seletiva. Homem fino e equilibrado, chamou Janot de filho da puta em plenário. Edson Lobão, PMDB. Ex-ministro de Minas e Energia de Dilma e senador pelo Maranhão, cria de José Sarney, Lobão surgiu nos grampos do delator Sérgio Machado por exigir 500 mil reais mensais de pagamento de propina. O delator diz que só podia pagar 300 mil reais. Lobão exigiu pagamento maior, por ser ministro da presidência na época. No olho do furacão da corrupção, debandou para o lado dos golpistas. Para quem entra e senta numa cadeira presidencial entrando pela porta dos fundos, daí para você fazer qualquer ato, qualquer outro ato de violência, de atentado à Constituição, é daqui para ali.